Wait. Go. Ah, meu, o cara sabe fazer uma coisa, né? Eu tô olhando de novo, eu entrei muito tempo, eu tenho mesmo especial, meu. Tentou de novo. Find a new rival. Welcome to the world of Street Fighter. Yeah. Well, hey, actually, que não dedaço. Não é esse, meu irmão. Final round. Engage.
Gambeira. Ai, que merda. Ai. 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 Ai